estão começando a ficar bem paranoicos. Então diminui um pouco, não vai fazer mal. Sabe o que eu faço para manter sob controle meu uso de lamericida? Eu posso ver o cronograma. Eita! Entre 9 e 11 da manhã, eu não uso nada. E entre 2 e 5 da tarde, também não. Mas eu posso tomar toda a erva que eu quiser, porque não faz mal nenhum. Mas durante essas 4 horas do meu dia, eu não uso nem um tipo de cocaína. Mas eu posso colocar uma colherzinha... Puta que pariu! Puta que pariu! Parece que aqui está tudo inteiro. Vamos, avisamos os rebeldes onde buscar seus novos brinquedos.